É foda. Ah, é mesmo? Você, não, você não. Os não. Nossos. É. E, então vocês são os três mosqueteiros da finanças primorriquenses. É isso aí. Como é, que agora... é? Quanto tempo você tá lá com o pessoal? Estou um ano. E como que você chegou nessa, nesse rolê? Cara, eu conheço o Thiago desde 2017. A gente, porra, se conheceu num evento, a gente foi palestrar no TED, TED Santos. E aí eu fui palestrar ele também, a gente se conheceu lá. Eu trabalhava. Cara, eu era CLT, cara, na época. Eu trabalhava num projeto social do Neymar. É, lá na Praia Grande, Instituto Projeto Imaguni. foi muito legal muito a experiência mas mas eu little uma vontade tremenda de empreender, tive uma esporte, né? Tive uma carreira como nadador muito boa. E encontrei o a numa palestra encontrei a Thiago numa palestra, a gente se conheceu lá palestramos, rolou uma sinergia violenta aí dois dias depois ele eu morava em Santos, ele falou, cara, sobe sobe aqui pra Sampa, né? porque quem mora em santos Sampa, é, sobe porque são paulo que Santos é, sobe of São Paulo que que vou apresentar uma ideia aqui, ver se você topa. e era, aquele, era o Código da Riqueza. Nossa, lembra disso, cara? Lembra disso? Faz velho. tempo, cara. Um projetaço aí pra gente entender <laughs> o que tinha por detrás da mentalidade das pessoas milionárias e bilionárias. Pô, mas calma aí, você tá pulando fase, mano. Uai. Tá num momento que a gente desconheceu, cara. Não, eu... mas é, é legal você ter Deixa a, tui, eu a essa tua parte impressão aí. que foi, pô, essa pô, foi essa parte, irada. Cara, foi assim, ó. É, porra, eu, eu nunca tinha falado muito no palco, sabe? Há, há um tempo atrás. E aí eu fui dar uma das minhas primeiras palestras e foi num TEDx Anjo, aquele evento legal. E aí, nesse evento, é, eu lembro que eu, eu palestei cedinho, e aí a gente foi almoçar depois, os palestrantes, e aí tinha um cara na mesa que não tinha palestrado ainda, que era esse cara aqui. E aí, é, todo mundo pediu, porra, era um bar em Santos, a gente pediu cerveja, pediu, sei lá, parmegiana, pediu um monte de coisa. E aí, esse cara aqui pegou e pediu uma salada, mano. Aí todo mundo olhou, eu falei, por que você pediu uma salada, cara? Aí eu falei, não, cara, é porque eu ainda não palestrei, então tem que manter o foco. foi falei, caraca, o cara tem que manter. Que, que loucura esse negócio, né? Eu, eu nunca tinha ouvido um negócio desse, né? Comida tira o foco, cara? É, como assim, cara? <laughs> não, é que o tipo de comida que a galera é. tava comendo ia deixar os caras preguiçosos. Pesadão, né? pesadão, é, pesadão. mas total. Depois eu como um hambúrguerzão funcionando. E aí, o que aconteceu? Aí eu falei, nossa, que negócio é diferente. Ele comeu a saladinha, todo mundo se divertindo, não sei o que lá. E aí ele falou: ah, vou palestrar logo depois do almoço. Eu ia voltar de táxi antes, eu falei, eu vou ficar aqui para te assistir. Aí eu fiquei para assistir ele. Só que o meu táxi chegou antes, ele estava entrando no palco, o meu táxi ficou meio que esperando, eu fiquei assistindo do fundo do salão, e com a portinha semi aberta, ele palestrando. E o TED são palestras de mais ou menos 15 minutos, não mais do que isso, né? E aí ele palestrou, eu falei, caraca, eu nunca vi um cara palestrando desse jeito, velho. Foi a palestra mais bizarra que eu já tinha visto na minha vida, assim. Eu falei, nunca vi um palestrante melhor que esse cara. E aí eu peguei, entrei no táxi. E eu falei, eu preciso me conectar com esse cara, que é o Joel. E aí eu falei, precisamos conversar. E foi daí que partiu uma admiração pro Joel, e eu falei, pô, eu preciso conhecer esse cara. Foi e sobre aí a gente o que a, a palestra dele? Foi sobre o quê? Alta performance. Alta, Alta performance. performance. É. Entendi. E que tem a ver com com tua vida nos esportes também. Tem a ver, cara. Porque em 2017 eu tava, sei lá, no intervalo. Lá no Instituto Neymar e vi, passei assim no Facebook e vi um cara falando assim, pô, sou a maior autoridade de alta performance do Brasil tal. E aí naquele dia eu falei pra mim, eu vou ser esse cara. Eu vou ser o maior. Mas não sabia nem como, né? Então a primeira coisa que eu fiz foi isso. O que, que a turma tá falando sobre alta performance no Brasil? E eu vi que o conceito tava equivocado. De que forma? Porque assim, ó, alta performance, inevitavelmente, tende a haver uma comparação externa. E aí, o cara falava assim: se você for alinhado, tiver seus objetivos claros, se você for um cara é, produtivo, se você souber fazer, sei lá, seus planejamentos de maneira específica, você vai estar tá em alta performance. E eu peguei livro, um livro falava disso, outro disso. Eu falei: velho, isso não é alta performance. Eu vim do esporte. Alta performance é nadar com um monte de cara e subir no pódio. Isso é alta performance. Enfim, vocês são alta performance. Vocês são topo. Então, eu falei: aí eu falei, cara, isso não é alta performance, é alto performance e aí eu vi que não tinha esse termo, não tinha, eu comecei a trabalhar, falei gente não confunda alta com alto e eu trouxe uma reflexão diferente do mundo esportivo e fiz um paralelo para o mundo profissional que imagino que tem uma boa conexão porque pra os dois cacete, são mano. altamente competitivos né para cacete você faz você tem muito tem muitos paralelos assim. então você vai pegar por exemplo é, os maiores empresários os caras porra, praticam esporte aí você vai olhar o esporte dos caras é esporte de longa duração você vai No triatlon, os caras vão pro Man Os caras têm uma mentalidade muito muito sinérgica entre esporte e negócio. Aí eu comecei a falar sobre esse assunto. Cara, era matéria verde, né, meu? Ninguém falava sobre esse assunto. Né? Ninguém falava disso daí. Ninguém falava. E aí eu fui falando, falando, mas eu, eu falava com uma retórica da minha história como atleta. Eu tenho, porra, eu fui professor universitário 11 anos, então tenho habilidade com didática. Cheguei. Foram vários componentes, né? Caraca, então... tu de aula de quê? Eu, fui, eu me formei em educação física, aí eu comecei dando aula de atividades aquáticas. Hum. Eu não curtia muito, porque eu achava uma bosta. <laughs> Pô, meu professor de natação. Mas eu era muito bom e ainda sou, né, em análise de movimento. Eu virei professor de biomecânica. Na hora? É. Caralho, cara, me desculpa, mas tu tem quantos anos? Eu tenho 40. Tu tem Caralho! 40 anos? <laughs> aí, ó. Fica tomando esses negócios. Caralho, eu tenho 40. Foda. 40 anos, cara. Nossa Senhora, tá bom, cara. Parabéns. <laughs> parabéns aí. É. Parabéns. Você tá mentindo, tem que ver tu caralho. Ele falou que deu 40. 11 anos de aula, porra. E antes Pô. disso, o cara foi atleta e blá blá blá. Caralho, fui, legal. Cara. Então eu fui atleta, professor Universitário, tudo ao mesmo tempo, né? E. Então, porra, juntou o assunto com a minha didática, com a minha história, com Mata Verde, com. Porra, timing, conheceu os caras, e o cara gostou de mim, essa aqui gostou de mim, aí a internet tava receptiva. E foi assim que a gente se conheceu. Então a gente tem uma amizade desde 2017, que foi quando eu conheci o Bruno também. Pelo Thiago. É.